Olá, meus amigos, boa tarde, fala Zé Crecré, da TV Web, um abraço a toda a galera da TV Web, Vando Pontes, Gilma Alves, Edivaldo Silva e Rogério, e os internauta que está assistindo aí pelo canal do YouTube e Facebook, Perobinha ao vivo para toda a galera de Caetés e do Agreste Meridional. É com você, Perobinha. Valeu, boi. Eita, forró! Meu filho! Eita, safoneiro velho, arripado, viu, Perobinha? Ô, Perobinha, você toca há quantos anos, mais ou menos? Você deu uma paradinha, tal e coisa e tal, e como foi? E as coisas é meia fraca, modo o tal desse rola vírus que tá no mundo, mas a gente chega lá, viu? É isso aí, baixo. Vamos mais de música, eu conheço você há muito tempo. Mais um aí, Perobinha ao vivo para a TV Web. Fala, Zé Crecré. Na casa da morena, pedi água pra beber. Valeu. Fui na casa da morena, pedi água pra beber. Não é sede, não é nada, moreninha, vim aqui só pra te ver. Não é sede, não é nada, moreninha, vim aqui só pra te ver. Segura, Perobinha, oi! Tudo ao vivo, meu cinegrafista Romário. TV Web, alô, Vando Pontes. Oi, galera. Valeu, Perobinha, só tenho que agradecer a você. Obrigado. Deixo o seu abraço aí para todos da TV Web aí, a Vando Pontes, Ronaldo e a toda a gente aí, deixa o seu abraço aí. Vando Ponte, muito obrigado quando você assistir aí o programa do Zé Crecré e meu, viu? É só uma coisinha pouca, viu? E Ronaldo, viu? E depois, Ronaldo, eu quero Ronaldo aqui, que ele me ajudou bem, viu? Primeiramente, Deus. É verdade. Mano, deixa passar esse estimilica que tá no meio do mundo, depois nós estamos aqui, viu? Zé Crecré, Ronaldo, Vando Ponte, nós estamos aqui, viu? É isso aí, Perobinha, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado, muito obrigado. Fala, Zé Crecré, obrigado, valeu, Romário, meu cinegrafista, obrigado.